ninguém soube que ele foi. Um dia vai pra gente se encontrar. Estamos indo buscar o Cícero no hotel e levar pro estúdio bar pra Noite Fora do Eixo, primeira de 2012, primeira do fim dos tempos. Comida! Boa, comida, cara. Veja o que eu digo. Dizer a verdade, não foi fácil de enganar a minha vontade. Fiquei molhado pela chuva do teu não. Quando você vem ou não, o que você quer?